Pantanal. Nós já perdemos 3 filhos. 3! Cercada de dor e tristeza, Maria decidiu que nunca mais teria outro filho. Só que o que ela não queria aconteceu. Que ódio! Eu tô assim, que ódio! Onde é que você vai, Maria? Não vai fazer nenhuma besteira, Maria! Eu vou sumir! Maria, volta aqui, Maria! Maria! Pantanal. Mariana flagra Antério contando o dinheiro que recebeu de Zé Leôncio. Maria tenta se afogar, mas Gil chega a tempo de resgatá-la. Filó fica devastada quando Zé Leôncio chega em casa e apresenta Madeleine como sua esposa. Madeleine não se adapta à rotina no campo. A carioca comenta com Filó que acha que está grávida. Zé Leôncio comemora a notícia da gravidez de Madeleine. Meses passam. Madeleine está prestes a parir e fica aflita, pois Zé Leôncio está fora. Nasce jovem.